onde os viveis se escondem nas ondas sombra. E heróis desafiam seus próprios destinos. Naruto Uzumaki, o garoto com fogo inextinguível. Da determinação começa a sua jornada. Naruto, ninja solitário, carrega a raposa, seu peso é de hilário. 9 caudas, um tobeiro imenso, dentro dele o inimigo intenso. Mas o fogo da sua alma nunca vai se apagar. Com a determinação ele vai lutar. Os amigos alando nunca vai falhar. Contra a dor a amizade é o que vai o guiar. O poder das 9 caudas em seu peito. Mas Naruto é mais que isso, é o seu jeito. Com os bichos a batalha vai soar. Contra Gyakatsuki vamos enfrentar. Lutando por um mundo melhor. Contra os demônios e seu poder maior. O guerreiro de Konoha nunca vai cair. Na batalha final vamos conseguir. Os membros da Akatsuki chegam, a caça vai começar. Sasori e Deidara prontos para atacar. Hidan, o imortal com seu culto de dor. Karin Kizami, o mestre do terror. Cada um com um poder insano. Mas Naruto e seus amigos não vão deixar de lado. Sasuke o amigo, mas também o inimigo. Com seu caminho sombrio, ele é o desafio. Sofrimento, com seu poder de destruição, vai além do tormento. Mas Naruto, com sua força e coração, vai desafiar, superar e dar uma lição. Tem igugros pesadas e bateria espelhada, seguida de gritos de guerra. O poder das 9 caudas em seu peito. Mas Naruto é mais que isso, é o seu jeito. Com os bichos a batalha vai soar. Contra Akatsuki vamos enfrentar. Lutando por um mundo melhor. Contra os demônios e seu poder maior. O guerreiro de Konoha nunca vai cair. Na batalha final vamos conseguir. Com uma mistura de metal, elementos épios. Madara, o homem por trás do plano fatal. Com seu poder ancestral vai acabar com tudo sem igual. Mas Naruto, com seu espírito de fogo e luz, vai desafiar o destino, não vai ficar para trás. Ele reluz. A guerra está chegando, a batalha final. Naruto contra o mal numa luta sem igual. Com os amigos ao lado e a força em seu coração, ele vai trazer a paz e a solução. Yeah! Te curando ao seu lado.